Muito bem, olha nós aqui de novo fazendo essa videoaula para vocês. Essa videoaula aqui da banda Expresso Legal, né? Será que foi saudades? E aí, será que foi ou não foi? Então vou fazer essa videoaula aqui para vocês, que ela fique aí no tom de Dó maior, né? A velocidade de 140 BPMs é a velocidade original da música. E ela utiliza dois instrumentos aqui, o trompete e também um órgão, bem no comecinho, né? Para você fazer a intro dela como tá na música original. Conhece já essa música aqui? Será que foi saudades? Aí uma música muito legal, tá? E essa música aqui, ela vai especial aí pro DJ Elias, tá bom? Então se você também quiser encomendar a sua videoaula, você pode me chamar aqui no WhatsApp aqui embaixo. Ou deixa seu comentário também aqui pra gente conversar aí e ela vai sair pra você. Especial pra ti, ok? Então se você é inscrito no canal aí, deixe seu like, deixe seu comentário. Se você é novo por aqui, eu sou o Cidinho JJ, tem mais de 700 vídeos aqui no canal, você pode conhecer alguns deles aí também. Vídeo aula playback, tá? Tem o pacote de playback aí especial para você cantar junto aí na sua festa, animar aí seu matiné, seu grupo, seus amigos, tá bom? E também a videoaula, tem pacote playback, tem pacote de ritmos com introdução, tem muita coisa aí que você pode estar adquirindo e ter todo o material que eu tenho aqui também, beleza? Então vamos lá para nossa videoaula, ela vai iniciar aqui com o órgão, ela vai fazer essa parte aqui, tá? Indo aqui de dó a dó, né? Parando lá no dó, eu tô fazendo aqui com o dedo 5 da mão direita, porque o dedo 4, o dedo 1, o dedo 2 e o dedo 3, ele vai fazer esse aqui, ó. Então ele vai chegar aqui no dedo, no dó, né, com o dedo 5, aí dedo 1 no fá, 2 no fá sustenido, 3 no sol. Então ele fica bem rapidinho, né? E aí vai entrar o trompete, beleza? Então essa primeira parte, vamos lá, devagarinho, ó. No meu ritmo eu tenho aqui essa parte que eu tô utilizando, né? Ele vai fazer junto comigo, ó. Então ele combinou, né? Mas caso você não quer fazer essa primeira aqui, quiser entrar já direto, ele não vai prejudicar tanto a tua música aí, né? Quiser só fazer a parte do trompete, já pode entrar aqui, né? Beleza? Então ele vai iniciar aqui com o trompete todo ele em sexta, tá? Você pode estar atento aí para você fazer todo ele em sexta aqui, ó. Ela é bem fácil, né? Mas você pode estar praticando aqui, ó. Então nós vamos fazer essa primeira parte aqui. Você vai tocar 4 vezes aqui, ó. Beleza? Si, sol, né? Aí vai pra ré com si. Dó e lá. Volta pro si, sol, ó. Beleza? Aqui vai estar no acorde do sol na mão esquerda. De novo, ó. Aí vai repetir, ó. Só que agora não passa pelo dó com lá, tá? Vai direto aqui. E a última nota aqui, lá e fá. Aí vai pro fá na mão esquerda. Então, de novo, ó. Tá no sol. Em fá. Agora vai fazer entre lá e fá, dó e lá. Agora pula aqui, vem para fá com ré, vem até no mi, dó. Beleza? Então vamos de novo até essa parte aqui. Vim pro dó na mão esquerda e vai subir.
Quando chegou aqui no Si Sol, eu mudo para o Sol na mão esquerda. Aí. E agora o finalzinho aqui pra terminar. E aí você vai fazer. Vai ficar aqui. É. Si Sol. Dó Lá. Dó sustenido com Si bemol. Termina aqui. Ré com Si. Tá? Vamos fazer ela inteira agora pra você pegar até aqui comigo. Aqui ela terminou, né? Ela fez essa partezinha pra terminar, pra encerrar a nossa música aqui pra vocês. Fazer ela de novo aqui com as duas mãos. Foi aí então a música pra vocês, pode curtir, pode deixar seu like, tá? Será que foi saudade da banda Expresso Legal? Fico por aqui, grande abraço pra vocês, até mais, tchau, tchau!